Na cidade de Ipanema, um empresário de 46 anos, ele foi encontrado morto em casa no fim de semana. Segundo a Polícia Militar, o imóvel de Odil Valentim Júnior foi invadido por criminosos durante a madrugada. Deixa eu chamar aqui o Roberto Tomás para ele contar. É, agora a gente entrou naquela sequência lá, né? Trata-se de um crime, como é que é essa história? O que você apurou disso aí, Tomás? Boa tarde para você. Oi, Nico, boa tarde para você, boa tarde a todos que acompanham o Balanço Geral. Ô, Nico, a polícia ainda trabalha com hipóteses, porque o DVR, que é o gravador de vídeo, né, do sistema de segurança da casa, foi levado pelos autores aí desse homicídio. Segundo informações, o empresário Odil Valentim Júnior, de 46 anos, estava em casa e foi encontrado morto na sexta-feira, dia 16. A Polícia Militar foi informada do crime por volta das 4 da madrugada e que teria pessoas desconhecidas invadido o imóvel, a casa e matado o Odil com golpes de um objeto de perfuro cortante. A perícia não soube precisar qual foi o instrumento usado para assassinar o Odil. Segundo as informações também colhidas no local, os suspeitos, eles fugiram tomando rumo ignorado. Os amigos do Odil contaram para a polícia que ele não tinha reclamado de nada, que estava sofrendo perseguição nenhuma, que estava tudo certo, é um homem tranquilo, trabalhador, não tinha passagem pela polícia. Então a polícia ainda quer entender o que levou à dinâmica desse assassinato. O empresário, que recentemente foi homenageado na cidade de Manhuaçu com o prêmio Valor Empresarial. Portanto, um mistério ainda ronda a morte do senhor Odil, de 46 anos, lá na cidade de Ipanema. Então, todas as informações e quem quiser contribuir com a polícia, pode ligar através do 181, diz que denúncia, você não precisa se identificar. É totalmente sigiloso, justamente para ajudar a polícia a resolver mais esse caso, a solucionar mais um caso de homicídio aqui na nossa região. Nicomedes. Obrigado, Tomás. Daqui a pouquinho você está de volta aqui no Balanço Geral.